Fogueira Santa de Israel, um assunto bem polêmico, porém para mim muito sério, porque a Bíblia fala de sacrifício. Desde o início, a Bíblia menciona os homens que sacrificaram algo por obediência à palavra de Deus, à vontade de Deus. A questão é que nos dias de hoje, muitos têm se aproveitado e têm distorcido a questão do sacrifício. E as pessoas confundem e acham que é uma troca, que é simplesmente toma lá, dá cá. Não é fácil conquistar nada nessa vida. Eu já fiz sacrifício na Fogueira Santa de Israel. Já dei 2 carros que tinha. Eu quero que você me acompanhe nesse canal, pois eu vou fazer um vídeo explicando com detalhes sobre esse assunto. Beleza? Deus abençoe.